em profundidade para a chegada do Léo. A chegada é boa, viu? Cruzamento, Somália! Defendeu o Marcelo Piton, olha a sobra, Marcelo Piton de novo! Milagre em Macaé de Marcelo Piton! Duas grandes defesas do goleiro do Icasa! Espetacular o Marcelo Piton! Cabeçada queima a roupa do Somália, o Marcelo Piton faz uma grande defesa na rebatida, ele aparecendo muito bem! Com quase 17 minutos... Levantou para lá, Fernandão de cabeça, Marcelo Piton! E aquele cabeceio difícil, para baixo, olha só. É, o kick da bola no chão torna a defesa muito mais difícil. Com a ponta dos dedos. Exatamente, bela defesa aí. Evitou a saída do Rony, jogou para o Ricardinho de primeira, do travessão. Marcelo Piton fazendo mais uma boa defesa. Segurança, hein? Muito bom o goleiro. Partiu para a bola, Rony, Piton, defendeu, pênalti, ele pegou até pênalti. Um show do goleiro do Icasa. É o nome do jogo, né? Impressionante a participação do Piton debaixo da trave lá, incrível a sua participação. Enche os olhos. Mais um novato do time do Vila, Adilson, olha a bola passada para o Ricardinho, ganhou, bateu, Piton. Vai fazer o cruzamento. Levantou para a área. Olha a cabeçada, a bola no travessão, sobrou. O goleiro tocou na bola ainda, hein? Tocou na bola. O Piton estava lá, né? Realmente é a grande figura do jogo, hein? Bate o escanteio. Bola boa, toque espetacular o goleiro, hein? Que defesa do Marcelo Piton. Que maravilha. É onde o Piton vai buscar essa bola. E vem bola para dentro da área. Expulsa dali o Marcelo Piton. E vai cruzamento, Luiz Fernando levantou, a bola foi tocada e o goleiro pegou fazendo uma boa defesa. Salvando o time do Icasa. Boa jogada, Milton. Que bolão do Hamilton. Naldinho olhou para a área, fez o cruzamento, Renato! Que defesaça do Marcelo Piton! Uma bola de puro reflexo, Marcelo Piton, grande defesa do goleiro do Icasa. Fecha ali pelo meio, arruma espaço, vem cruzamento, olha o cruzamento, tá pintando o gol, bateu sensacional, Marcelo Piton! A chegada no Anderson, chute a queima-roupa, grande defesa do Marcelo Piton. Song for the broken hearted.
Quem vai para a cobrança? Neto passou. Giovani caprichou. Marcelo Pitol! Fez uma linda defesa, olha só. Giovani, do jeito que ele gosta, hein? Com espaço para arrancar, boa tabela, recebeu na frente, invadiu a área, fez o cruzamento, toque de cabeça! Piton desviou para escanteio. Tenta com o Pedrão, voltou Gil, belo passe, Pedrão, atrás, o Diego bateu, Marcelo Pitol espalma para frente. Melhor ainda o Marcelo Pitol, que fechou o gol até aqui, não tomou o gol. Não saiu da direita, o lateral esquerdo do Sport puxou para o meio, bateu para o gol, uma bola perigosa. Defesa do Marcelo Pitol. Olhou para a área, fez o levantamento, desvio Marcelo Pitol. Boa saída do goleiro do Icasa. Icasa desarrumada. O lançamento era para o Otacílio Neto, saiu Marcelo Pitol e defendeu. Enxergou muito bem o Preto aqui na direita, estava livre. Partiu o Anderson aqui, chutou para o gol. Marcelo Pitol foi buscar. O chute no canto, a defesa difícil. A defesa não foi fácil. Vai deixando agora para o Douglas. Bateu direto, que defesa agora do Marcelo Pitol. O chute de Douglas ganhou uma velocidade incrível aí, dificultando a defesa do Marcelo Pitol. Vai pra bola Luiz Fernando, pé esquerdo, mandou direto, subiu Marcelo Pitol, subiu com estilo, mandou pra linha de fundo, é escanteio para o Vila. Pode sair ele também, uma jogada ensaiada. Partiu Luiz Fernando, subiu Marcelo Pitol, fazendo uma boa defesa. Arthur, cruzamento na área para o Nunes, antes dele o Pitol, sai para a defesa. Ale, faz o toque, mandando na direita, recebeu de volta ali, sem marcação, grande momento, bateu para o gol, que defesa do goleiro, no susto a defesa do Marcelo Pitol. Vai encarando os jogadores do Icasa que tem pela frente, trouxe a bola, bateu rasteiro, Pitol no contrapé, foi lá para buscar. Tomou amarelo para a cobrança, Souza com o pé direito para a defesa do Pitol.
ever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste. Noite inspirada, pegou até pênalti aqui hoje. Ah, graças a Deus. Dá um beijão pra, Isabelle e pra, Daniela. Foi um jogo, importante pra caramba. Deu tudo certo, tirei com o pé, tirei com a mão, tirei com tudo. O importante foi a vitória mesmo, a gente tá precisando dessa vitória. Conseguimos essa vitória maravilhosa. And I don't want the world to see me, 'cause I don't.